Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus. Rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve a abertura. Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Thank you.
Brasil acima de tudo e Deus acima de todos. Muito obrigada. Deus abençoe. Amém. Nesse instante, o presidente da República, Jair Bolsonaro, fará pronunciamento à nação.